como é que se chama? Alice Pessoa. E vive há quantos anos em Alfama? Desde que nasci. E sendo nascida e criada em Alfama, o que é que sente que agora tenho falta em Alfama? Tenho 83 anos. 83, desde que nasci. E o que é que sente que agora falta em Alfama? Tudo. Falta o movimento das pessoas que cá moravam. Começamos aqui a nossa viagem em Alfama, num dos bairros mais históricos de Lisboa, um dos bairros mais antigos, com o seu charme especial. Um bairro que concilia muito o turismo, os locais que vieram de várias zonas do país, outros que já nasceram cá. Vamos descobrir mais um pouco sobre o bairro de Alfama, mas também mais sobre a cidade e sobre o distrito de Lisboa. Aqui, numa antiga sapataria que fechou há pouco tempo, recorda-se também o comércio local e podemos observar aqui a descrição das obras de Santa Engrácia, umas obras conhecidas por demorarem bastante tempo. A velocidade agora é outra, os tempos são outros e Lisboa muda muito rápido. Algumas coisas se ganham, outras coisas se perdem, no bairro e por toda a cidade. Vivo onde? Sintra, Rio de Moura. E trabalho todos os dias aqui em Alfama? Sim. E o que é que sente que falta ao bairro de Alfama? População. Neste momento é população. Nota-se nesta área, quando houve os confinamentos, o que salvou esta loja foi a pouca população portuguesa que há no bairro que vinha aqui. Quem vive só do turismo, neste momento, não se safa. Por isso, se tivesse população, era melhor. E como é que Lisboa podia ser melhor? Acho que é isso, falta pessoas, tem pessoas a mais de turismo, mas falta residentes fixos para dar vida a estes bairros antigos. O distrito de Lisboa é dos distritos mais pequenos do país, é o 16º distrito em termos de território, mas é ao mesmo tempo o distrito com mais população, com quase 3 milhões de habitantes. Apesar de não termos a possibilidade de ir a todos os concelhos e a todas as localidades, pretendemos desvendar também alguns dados do distrito. Lisboa tem 16 municípios e tem 134 freguesias. Os concelhos no distrito de Lisboa são, em primeiro lugar, na Grande Lisboa, Amadora, Cascais, Lisboa, Loures, Mafra, Odivelas, Oeiras, Sintra e Vila Franca de Xira. Na zona do Oeste, mais perto do Atlântico, Alenquer, Ruda dos Vinhos, Cadaval, Lourinhã, Sobral de Montagraça e Torres Vedras e, por fim, na Lesíria do Tejo, Azambuja. A democracia falta tudo. Não há nenhum país democrata. Não vais por isso? Nem mesmo Portugal não é. Não há nada. Olha. E porquê é que acha que as pessoas estão desligadas da vida pública, da vida em comunidade, da política? Ah, isso. Se a política é para esta gente da minha idade, já não me interessa. What do you think about the people here in Lisbon? They are good with the people that come to work here? Yeah, very good. Welcoming to the Lisbon, or the good atmosphere, the temperature and everything is very good. Okay, well, compared to other European countries, the Portugal is very fantastic. And if you have the possibility to change anything in Lisbon, what could be your first change? I don't know exactly. First, I don't depend for the foreigner, first of all. Why I depend the foreigner? The foreigner come today, tomorrow, nothing. O que é que falta mais a Lisboa? Isso é que eu já não estou. Não sei o que é que fará falta. Eu acho que não falta nada. Falta agora pessoas, há pouca gente por aqui. E o que é que sente que falta a Lisboa para ser melhor? Centros populares. E essa altura, os centros populares são a melhor altura do ano? É, para aqui para a malta de Alfama que precisam, tanto a Alfama como a outra moraria, todos precisam. E qual é que é para si a coisa mais típica de Lisboa? Os fados.
Não podemos falar de Lisboa sem falar da sua cultura e sem falar da sua música, neste caso o fado, aquele que é um dos embaixadores da cultura portuguesa, património imaterial da humanidade e que já tantos nomes de portugueses ilustres nos trouxeram, desde a famosa Severa, a Amália Rodrigues, a Carlos do Carmo e nomes mais recentes como Camané, todos eles marcam a história da cultura portuguesa e da cultura alfacinha. E se pudessem escolher uma palavra para resumir Lisboa, qual era a palavra que escolhiam? Para resumir Lisboa, uma palavra para resumir Lisboa. Lisboa é Lisboa. Lisboa é a coisa melhor que há na vida. A gente conhece muitas cidades, mas Lisboa é uma cidade Lisboa encantadora. Lisboa é bom. E se pudesse resumir Lisboa numa palavra, qual era a palavra que escolhia? Que eu escolhia? Que isto tornasse a vir com farmeira. Com farmeira, que tornasse a vir. Mas dizem que é um país moderno, um país realista, um país sossegado, um país não há guerras, não há nada. How long do you live in Portugal? 2 years. And what do you think about Lisbon? The Lisbon is so much good. The weather and the culture is so much good. And food. Food? Yeah. The gastronomy and everything? The restaurants. Yeah, welcome back to... I'm from India, okay? In India, we'll get the all other states, other countries, food, we'll get it, okay? The same in Portugal. We'll get the Nepalese, Japanese, Chinese food, Indian food, real awesome. Lisboa é uma das cidades, eu por acaso conheço várias cidades à volta do mundo. Estive no Canadá em Toronto, conheço Toronto. Mas não é como estive aqui. Na Flórida também muito tempo, já estive na Colômbia, já estive na Venezuela e não há nada como Lisboa. O sol de Lisboa é o melhor que há no mundo. Ah, é, isso é verdade. O sol é o melhor do mundo. É verdade. Está sempre bem disposto. Lisboa também é um sítio onde ficam grande parte das instituições do Estado e os nossos órgãos de soberania. Aqui na Assembleia da República vamos ter momentos dinâmicos com as pessoas que passarem, com alguns deputados que também virão aqui ao local, mas fazer alguns jogos para incentivar as pessoas a participarem mais.